Vamos conhecer um dos dinossauros mais bizarros que já existiu? O Therizinosauro foi descoberto em 1979 por uma expedição de paleontólogos na Mongólia, no deserto de Gobi. Mas quando ele foi descoberto, se pensava que era o esqueleto de uma tartaruga. Depois de muito tempo se confirmou que era de um dinossauro. Mas o que um dinossauro faria com garras enormes? Bom, hoje em dia existem teorias que dizem que as garras do Therizinosauro eram frágeis. Ainda vai rolar muito debate sobre essas garras monstruosas. O Therizinosauro era um terópode herbívoro, o que é bem interessante, e ele podia chegar a cerca de 10 metros de comprimento e de 5 até quase 6 metros de altura. Esse animal viveu na Ásia durante o período Cretáceo, há cerca de 70 milhões de anos atrás, e ele era um animal muito interessante e bizarro.